Quase pronto e o gás acabou. Essência fervo do tamanho de um grão de mostarda. Troco montanhas de lugares na ponta do dedo. E quando eu descobri a força de cada temporal, é a fé que habita em mim. Um vendaval de sonho e realização. Maior que o temporal, é a fé que habita em mim. Lá que foram botar o reparo e botaram o reparo. Não, mas não filma nosso não, quero usar doquinha aí. Não, foi tu que botou o reparo errado. Foi eu não. Quem foi? Foi o gordinho. O outro motorista, foi o motorista. Olha ele ali, ó. De mão roda. Que botou. Deixa eu ver aqui o que foi que fizeram aqui. Vai que vai mandar, hein? Desse jeitinho, RD7 CDs, a mais pura pressão sonora. Vai! Aí não vale não isso aqui, porque é protótipo. Não pode comprar. Ai, tu tem medo, é? Ai, Foi engraçado. Pendrive Charmozinho. Sai fora. Não presta não. Sai fora. Onde é que Não, o vai mas tocar é bonito porque desse jeito aí? Eu nunca vi. O Eros também é bom. Eu nunca vi um som de racha pra com fone de 18 pra prestar. Ó, Zé Doquinha. Pendrive Charmozinho, o melhor. Hoje eu derreti 100 mil conto. Vou comprar só isso. Não vou pagar, mas. Hã? Não carregando e vou vender por 100 mil conto, vai ver. Vai montar um som pra ganhar de mim? Vai dentro, vem dentro desse caminho. Daquele ali. É porque não cabe, lá não cabe. Por que tu vai montar? Tu gostou do som? Tu gostou? Vou dar uma lapada aí, ó. Rapaz, tu arrasou. O Eros não fica atrás também não. Não, o Eros ele pode ter mais um ataque. O negócio do radical já tá dizendo, ele tem um alto-falante feito 10. Rapaz, eu vou me meter Ele é o nesse 10, é grave, ele tem aquele... De quê? Eu vou me meter nesse bebê. Eu sou do mentor de praia, eu sou do menino. Mas assim, esse grave aqui, Baixa o som, amor, deixa o cara falar. porque eu não gosto de grave seco demais. A diferença é Tu gostou do subão, a mistura. Hein? 2 ovos? É porque assim, eu entendo o lado dele. Ele adora alto-falante de 18. Então, quando ele acha um alto-falante que tem o sub, pode ser o de 12. Pra ele é bom. Bora, vamos ser verdadeiro aqui nesse teste aqui. Ó, bora ser verdadeiro. Ele falou bem ainda agora. Meu som tem o Orne. Tem o Orne. Mas não é pra dar aquele ganho todo, não. A caixa do estranho aqui, nós vamos ligar já o da Saveiro. Ela é maior, ela é mais... Não sei, essa caixa minha aqui... É porque a caixa é própria, só ele... Essa minha caixa aqui, doido. Eu não falo pra ninguém mais, porque a caixa aqui é boa. Ei, mas sabe qual é esse reparo do bicho? Tá chutando desse. Ei, doido, botaram o reparo engasgando assim no gap, ó. Foi. Ei, aquele cara ali zangou com a tocada do meu som, por quê? Não, sabe por quê? Porque ele é o Noé, a arca dele ali. Pendrive Charmozinho, o melhor
eu vou Que é dizer. modo diferente, a caixa é um som que é diferente. Logo pra começar, não, ei, pra começar também, o modo de grave que vocês usam é totalmente diferente dos Pra outros. tu ter noção, o médio aqui normal dos caras botam 80, 70. O médio aqui parece que só tem 50 volts, né? Por causa do modo dele. No modo teu ali, o E aí, tu gostou da pegada do Power Eros assim? Power Eros Aí é Power Eros no médio, na corneta e no grave. é o melhor Só modo que tem tem. porque não fizeram. Pra mim, do meu ponto de vista, pra mim o melhor modo que tem pra mim é o SD, sou digital. Mas eu ouvi o Power Eros também, é bom também. Agora o Foxinho tá tocando bem também. Tá tocando bem. Porque tem pouca corneta e aí ele encorpa. Bota aí, bota Ei, tipo assim, se nós botar mais duas TI, parece que ajuda grave, médio e TI todo job. Que eu vou botar mais duas TI nesse som. Agora, depois que ele ligou esse som dele, desse foco bem aqui mesmo, meu irmão. Mas, olha. O Gordinho tá dando. Ei, pai. Não, é sério mesmo. Calma. Olha a perua da vovó. Não mede nem pequeno. Olha a perua da vovó. Calma aí, eu vou falar bem aqui um negócio aqui pros meus inscritos aqui do canal, ó. Tem cara que se ilude. Ei, Kainan, ó, te ligo, uma coisa aqui, não sei se vocês são desse jeito. Tem pessoa que se ilude com as coisas. Você repara que tá igualzinho? Não é o reparo não, te acalma. Se ilude com isso aqui. É, o cara pensa que é o irmãzão. O cara atrás da 7 drive é bem grandão, tamanho no imã. Cara, isso aqui é só detalhe, isso aqui é só acabamento, ó. É bonito, muito bonito. Mas isso aqui não quer dizer nada, o reparo é do tamanho dos outros. Mesmo tamanho dos Esse outros. reparo aqui pra nós ver. Se o reparo já tá aí. Pois é o mesmo da 405, é o mesmo da Rádio Pau. É, esse reparo pega em tudinho eles. Esse aí é o da Rádio Power. Esse aí é o da Rádio Power. Esse aí. Rapaz, pois tu tem que dizer, Urubu. Pra quê? Porque Tem diferença. a Rádio Pau, a corneta não aguenta essa 7 drive, não. A nossa ali é uma Rádio Pau, porque é protótipo. Protótipo, é. Olha esse inscrito, acredita? Rádio Pau lá, é Rádio Pau. O cara não tá bebendo, né? Tá bebendo, tá bebendo. Ah, se ele bebesse, É doido. Solta aí, solta o reggae. Ei, Goni, tá montar o som naquele. Qual é aquele carro ali? É um Fox, né? Fox. Cross Fox. Space Fox. Space Fox. Rapaz, tu não trouxe teu reparo da Rádio Pau, não, né? Tinha trazido aqueles lá, ó. É a perua da vovó. Da caixa, Pra não. botar, pra me vender pra ele, né? É, cadê aquela caixinha? Tá dentro do carro. Não, já usei, já. Vacilei. Usei não, guardei. Eu mandei lavar o carro, eu ia deixar lá. Eu só sei fazer isso. Aí, tá ligado. agora, Essa piada foi pra quem? Essa piada aí. agora aí você falou a melhor palavra do momento. Foi. Que não tem no mundo um homem pra fazer mais mulher que esse homem. Gambiarra? Cara, tu tá falando do cara desde faz hora. Tu falou com o cara, o grave do cara. Não, eu tiro o chapéu pra ele, porque se ele disser que faz, ele faz. É montador, tu é montador, é? É montador, é? Ele fez o mini brute. Tu tá tirando onda do outro montador, Ele rapaz. fez o mini brute aí que eu fiquei besta. Ele disse que não, eu disse pra ele que não prestava. Ele provou pra mim que prestava. Ah, não é gambiarra, é inteligência. Agora só que ele tem uma coisa. Ele não aprendeu ainda a montar LED. Mas ele não vai aprender ainda. Na LED também é chato de. Ele gosta. São Caetano gosta. Pendrive charmosinho. Chavasca. Só violão. Vai viver comigo ou vai me ver vivendo, amor? Vai ficar com... Quer tirar lazer com polo e quer fazer aquelas coisas. Quer ficar à vontade, brota aqui no pique. No pique. É festa no pique. É festa no pique. Tem que xeretar no pique. Pendrive charmosinho. O melhor do YouTube. Transação. Tu vai ver as pilhas que tem ali dentro. É assim, é diferente, entendeu? É por isso que os caras rapelam. Um cara lá em Bacabal, isso quer dar em nós. Já tá dizendo que vai vender o som com o carro e tudo. Que vê esse aqui tocando. Não, não quero não, vou vender o som. Entendeu? Então o cara monta um, não, vou tocar pé. Aqui joga tua loja no mato. Só violão.
Bacheta, ó. Que foi, Godinho? Que foi? Caralho. Que foi, Godinho? Dá teu cu, velho. Vai dar pro cara do caralho, velho. Bota o som do carro pra tocar, velho. Godinho tá invocado. Botar os outros, né? Deixa os outros tocar, rapaz. Ei, Godinho, amanhã nós vamos pro campeonato. Não, pra onde é? Lá em Jardim. Ô, rapaz, tá fazendo o que aí, cara? Desce daí. Hã? Desce daí, meu irmão. Bota seu armário. A porta do meu carro escancarada. Só chama que eu vou e ela nem aí. Dá pouco se lixando se eu morrer de amor. Sempre me chorando, lágrimas de alma. Chifre lá em cima e autoestima embaixo. Pensa no sujeito que tá judiado. Vocês querem ver tocando uma música de rádio? Ei, Não. Mas só se ficar lá perto. Não, acabou. tem que tu manda fazer isso aqui. Hã? Isso aqui. Acabou, meu vô. Pendrive. Não, onde é que tu manda Faz um. fazer? Eu te mando o contato. Manda lá que eu vou fazer pra minha É o menino. É o Copo de plástico, pega lá. Chaveiro. Eu não água esqueci, assim, ele é do deita na- Pernambuco. Mandei fazer 1000. Eu vou te dar o contato aí que eu falar. O Chamozinho me deu o contato. Aí ele vai te dar o desconto no frete e tal. Conversa com o homem. Chaveiro. Eu não sei se foi o nome do cara. Ei, você quer ver o teste da água? Tá? Seus meninos! E dinheiro nenhum no mundo paga água derramada pelos olhos onde só a alma já nadou. Eu naveguei na tempestade, nós é lenha de verdade, o fogo. Charmosinho. Peguei logo melhor que te melhor. Joguei sujo de novo, já cantei um beat olhando no olho. Provei que a fumaça é a resposta do fogo. Mas se você for fogo. Pipoca errado, sempre que ele bate fraco. Ele soca fogo, pipoca errado, geme fino, ele bate fraco. Soca fogo, pipoca errado, sempre que ele bate fraco. Ele soca fogo, pipoca errado, geme fino, ele bate fraco. É o som de paredão. Aumenta o médio do paredão que a diversão chegou. A fonte! Domingo é de 2 homens, deu certo. Ele ia 2 homens, deu certo. Deve ser isso. Não é nem que ele tem que acompanhar o outro, não. É que nessa caixa do estranho tá tocando a metade do que tocava antes na minha caixinha amarela. O médico? Antes, por mais que ele não vá acompanhar o de todo, tem que ir pra lá. Franquícia.
Aumenta o som da estrada, tá na farra. Sabe essa tropa passando na sua frente? Olha o cordão e o tamanho do pingente. Esse é o professor, o seu soldado. Toma.